Sintam-se abraçados por mim. Vamos orar, Pai Nosso. Hoje iremos, depois do Pai Nosso, pedir pela nossa saúde. Pai Nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Querido Deus, nos dê muita saúde para toda a equipe do CBB, para os pais, para as nossas famílias e amigos. Cuida de nós. Hoje nós iremos falar sobre uma reportagem, Tecnologia em Pauta, como os astronautas se alimentam no espaço. Antes, nós iremos fazer uma troca de ideias, aqui na página 44. Então tá, aqui nessa imagem, Tecnologia em Pauta, na nossa troca de ideia, nós temos os astronautas se divertindo com a comida, alguns objetos no ar, flutuando. Isso acontece pela falta de gravidade. E nós temos as três perguntinhas que vocês irão responder. Essas perguntinhas são pessoais. Você já desejou ser um astronauta? Por quê? Aí você vai me responder. Segunda questão, como você imagina a vida de um astronauta no espaço? Que dificuldade será que ele enfrenta? Aí você vai também falar a sua opinião sobre essa questão. Terceira, qual é a importância da exploração espacial? Você acha que existe uma importância nessa exploração? Exploração ir lá, visitar o local, fazer uma pesquisa, colher dados e enviar para nós na Terra. E você acha que há importância? Aqui na página 45, nós temos essa reportagem falando sobre como os astronautas se alimentam no espaço. Vamos fazer a leitura dessa reportagem e entender melhor esse assunto. Como todos sabem, pizzarias e restaurantes chineses não fazem entregas no espaço. Por isso, antes de participarem, astronautas precisam abastecer a nave com alimentos especialmente preparados e embalados para o consumo fora da Terra. Grosso modo, esses quitutes espaciais precisam durar bastante, sem refrigeração, e principalmente serem fáceis de preparar. Afinal, além do ambiente de microgravidade impor certas dificuldades, em tarefas simples e rotineiras, os astronautas também precisam aproveitar ao máximo o tempo em órbita para executarem seus trabalhos. Esses trabalhos são os trabalhos de pesquisas. Eles vão para lá não é só para se divertir, nem brincar com a comida. Eles vão para colher dados que possam trazer algo relevante para nós na Terra. Felizmente, houve uma evolução muito grande no quesito alimentação. As guloseimas espaciais passaram de esquisitos tubos de comida em pasta, pratos que se parecem muito com os que temos aqui na Terra. Continuando. Alimentação no espaço. Como é de se imaginar, muitas barreiras foram vencidas. E a alimentação hoje não é mais um problema para os astronautas. Frutas e vegetais que podem ser armazenados sem refrigeração são consumidos normalmente por esses profissionais. Além disso, as comidas desidratadas estão
tão boas e variadas e excelentes que excelentes banquetes podem ser apreciados em órbita. Ou seja, hoje eles não comem mais só aquelas comidas que vêm embalada em tubos, em pastas. Eles já, como houve um grande avanço nessa tecnologia dos alimentos, eles já conseguem comer frutas, verduras, alimentos desidratados também. Ou seja, conseguem fazer um banquete de grande valor nutricional e de modo mais natural possível. Vamos passar para nossa próxima página. Agora, aqui na página 46, nós iremos continuar. A aeronave aqui possui dispositivos especiais para aquecer os alimentos e também para despejar água quente naqueles que precisam ser preparados. Tudo isso é feito de maneira segura e, mais importante, sem que migalhas escapem e fiquem flutuando no ambiente. Ou seja, se o astronauta precisa utilizar uma água quente, como o ambiente tudo flutua, a máquina já está preparada para jogar essa água quente em um recipiente fechado, sem nenhum dano ao astronauta. Parte dos alimentos são levados ao espaço. Também é tratado com radiação ionizante, responsável pela distribuição de bactérias, vírus e micro-organismos que o alimento possa conter. Apesar disso, esses alimentos são seguros para o consumo humano, já que não chegam a se tornarem radioativos. Esses alimentos são introduzidos algumas bactérias, alguns vírus, para que eles possam se tornar mais nutritivos e de forma saudável para a nossa vida, porque nós sabemos que nós temos as nossas bactérias que ajudam na digestão, mas eles não é só um pouquinho que é colocado, não se coloca muito porque esses alimentos são totalmente saudáveis para o consumo humano. Vamos continuar. Castanhas, barras de cereais e biscoitos são alimentos consumidos naturalmente pelos tripulantes. Algumas porções, entretanto, são de tamanho ideal para serem consumidos pelo inteiro, sem a necessidade de mordê-las. Com isso, evita-se novamente sujeira no ambiente. Diversas bebidas também são fornecidas em forma desidratada, facilitando assim o preparo para o consumo. E por incrível que pareça, os astronautas também têm condimentos especiais a bordo, como ketchup, mostarda. Há também sal, presente em uma solução líquida, e pimenta em forma de pasta, para que os alimentos possam ganhar um sabor adicional. Agora a gente vai ver que continuar. Sabor diferente. Cientistas afirmam que o sabor dos alimentos em um ambiente de microgravidade é diferente. Existem pelo menos duas razões para isso. A primeira é o fato que o aroma dos pratos, que possui um papel muito importante no gosto que sentimos dos alimentos, não funciona. Da mesma forma, no espaço, sem sentir o cheiro da comida, ela parece ter menos sabor. Ou seja, os cientistas, mesmo com essa tecnologia totalmente avançada, os alimentos, esse verdadeiro banquete, os cientistas falam que não, a comida não tem o mesmo sabor e nem o mesmo cheiro,
Porque quando você sente o cheiro da comida, ela se torna mais gostosa ao nosso paladar. Então, eles não têm esse mesmo sabor que nós temos na terra, mesmo que seja a mesma comida. Além disso, os fluidos corporais humanos no espaço acabam se acumulando na parte superior do corpo, causando congestão nasal. Quem já se alimentou com gripe sabe que, no geral, os alimentos ficam bem menos saborosos nessas condições. Ou seja, quando nós estamos gripados, o que que acontece? O nosso paladar perde um pouquinho. Nós ficamos sem sentir o sabor da comida. E o nosso olfato também não consegue sentir o cheiro direito das coisas, porque nós estamos gripadas. Então, eles dão esse exemplo, compara. Agora vamos entender sobre os cuidados nutricionais. Aqui na página 47. Variedade é o que não falta. Para ter uma ideia, antes de partir, os astronautas russos da ISS, que a sigla quer dizer de Estação Espacial Internacional, podem escolher entre mais de 300 pratos para o consumo. Há também a disponibilidade de comida japonesa, chinesa, coreana e de outras nacionalidades. Porém, não basta o alimento ser aprovado apenas pelo gosto dos astronautas. Uma equipe de nutricionistas também atua no sentido de fornecer os nutrientes necessários para a vida no espaço. Entre as diferenças estão os fatos de que os astronautas em órbitas precisam de menos ferro e de mais cálcio e vitamina D do que quando estão na Terra. Ou seja, quando eles estão lá, não basta ele dizer assim: ah, eu quero comer isso e isso porque é gostoso. Uma equipe de nutricionista irá escolher esses pratos de acordo com a deficiência que o local precisa, a deficiência nutricional de cada astronauta. Aí eles alegam que lá eles precisam mais de cálcio e vitamina D, então os alimentos precisam ter mais esse tipo de vitaminas. E agora nós iremos saber que em um futuro próximo, para fechar o nosso tema. Até o momento, as condições atuais de armazenamento e consumo dos alimentos têm servido bem às missões executadas pelas diversas agências espaciais ao redor do mundo. Porém, com os avanços na exploração espacial, o tempo de permanência dos astronautas fora da Terra pode aumentar consideravelmente. Nesse caso, pode não ser possível levar alimento suficiente para tantos dias. É preciso encontrar uma fonte de nutrição que seja renovável e, por isso, muitas pesquisas estão sendo realizadas com o cultivo de plantas em ambientes de microgravidade. Dessa forma, se algum dia o ser humano viajar para Marte, por exemplo, poderá plantar o seu próprio alimento. Quem sabe, no futuro, nossos bisnetos não estejam em alguma rede social brincando com a continuação de colheita feliz, desta vez ambientada em outros planetas, né? Então, nós vimos aí que essa realidade já existe, né? Já existem essas pesquisas espaciais em todo o mundo.
E nós temos as no nossa atividade das páginas, vocês da página 44 até a 50. Só que vocês irão fazer a primeira, que é a troca de ideias, na 44. Aí vocês irão ler o texto novamente para poder responder a 48 e a 49. Tá bom, meus amores? Beijos. Até a próxima.